Ataque neutralizado. Você queria me acertar? Ataca o inimigo. Posso fazer. Deixa ferido. Rápido. Você não vai escapar. Não há como escapar de nós. Ataque enquanto ele está fraco. Abordando o inimigo. Você não vai nos parar. Pelo Império. Você hesita. Ele está fugindo. Jedi ferido. Ele está nas últimas. Outro. Vou adorar te fazer sangrar. Sua técnica é ineficaz. Você não vai escapar. Poder insuficiente. Eu sou mais hábil. Eu vou te atravessar. BD, joga um estimulante. Vamos lá. Nele. Integridade comprometida. Não consigo ir pra lá. Sem importância. Inútil. Não dá pra tentar. Ok, chega. Olha, ele tá com medo. Ainda resistindo? Insensato. Vai se arrepender disso. Suas chances de sobreviver são baixas. Muito baixas. Estimulante, BD! Derruba ele! Eu vou tirar nele! Vamos atrás! Anda! Isso foi um golpe no moral! Não para! Não vou deixar me matar! Entendi, BD. Deixa eu ver. Continua lutando! Você não vai escapar. Sensores falhando. Movimento lógico. Encare sua morte.
aqui. Ator, mais. Muito lento. Sem importância. Marcando o inimigo. Não fica para trás. Você dá conta, BD. O Jedi, ele tá no setor de interrogatório. Você vai pagar. Nunca vou quebrar a guarda dele. Era o último deles. Cal, estou perto, mas presa atrás de uma porta de segurança. Procure um console próximo. Achei. Impressionante. Como é que você tá? Não se preocupe, temos um trabalho a fazer. Ainda assim, é melhor colocar esse lugar abaixo. Fomos mantidas nesta prisão. Só queria que ainda tivesse alguém para salvar. Sinto muito que tivemos que voltar aqui. Eu também. Mas não tínhamos escolha, não é mesmo? Eu entendo. Vamos continuar. Sim. Hora de acabar com isso. Algum sinal da Trilla? Não. Ainda não. O Holocron é mantido na câmara de interrogatório. É o lugar mais seguro em toda esta fortaleza. Vou abrir caminho até o Holocron. Vá até o Holocron. Afastarei os reforços e encontro você assim que puder. Parece ser um elevador. Pode ser nossa saída daqui.
Estamos perto. TD1. Valeu por ser meu.